tem alguns flavonoides que eles são irritantes cerebrais. Então, eles estimulam. Então, se a gente tem um limite para dor um pouco mais baixo, esse irrita um pouquinho da vasodilatação que acontece na enxaqueca, mas principalmente ele vai estimular o cérebro, assim como outros alimentos podem estimular, como chocolate, o queijo amarelo, o aspartame, que é um adoçante. Em torno de 25% das pessoas que têm enxaqueca, o alimento, especialmente o vinho tinto, ele desencadeia. Mas os outros 75%, se tomar um pouquinho de vinho e está numa fase boa, se não tiver menstruada, se não tiver ansiosa, eu falo mais no lado feminino, porque a enxaqueca dá mais na mulher do que no homem. Mas os homens também. Então, se tiver muito ansioso, muito estressado, não está dormindo bem, e daí toma um vinho, vai ter dor de cabeça. Agora, se ele está relaxado, está viajando, está sem preocupações e toma às vezes um vinho, não vai dar dor de cabeça. Por quê? Porque é um somatório de fatores que são desencadeantes para quem já tem essa predisposição para ter dor de cabeça, principalmente enxaqueca. O Dr. Abush Krishantofsky, ele fez lá do Rio de Janeiro. Ele fez uma pesquisa comparando, pegou várias pessoas que tinham enxaqueca e falavam que o vinho dava dor de cabeça, e ele fez essas pessoas tomarem vinho da uva Taná, da uva Cabernet Sauvignon, da uva Malbec e da uva Merlot. E ele viu que os que mais desenvolveram realmente dor de cabeça eram os pacientes que tomavam a uva Taná. E por quê? Porque o taná tem mais antioxidantes, mais flavonoides, mais corpo, mais taninos, como o próprio nome diz, do que, por exemplo, a Merlot, que é uma uva um pouco mais suave e que tende a dar menos dor de cabeça. Então, em média, nessa experiência, 50 e poucos por cento dos pacientes que tomaram taná referiram que desencadearam a dor de cabeça tomando a uva taná. Apenas 30% daqueles que tomaram a uva Merlot referiram que tiveram.